look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Me despedindo do Recife aqui em Pernambuco, com esse almocinho pernambucano maravilhoso, esse suco top. Vamos que vamos. Já aproveitando aqui a oportunidade para mostrar para vocês essa loja aqui, você passando em Recife, fica aqui bem de frente entre a Girafa e o Pala Sabor. Se você passar aqui, ó, vem aqui no Tip. Essa lojinha aqui é maravilhosa. Tudo de bom, achei muito bom os preços, estou levando um monte. Muito bom, eu amei aqui, está maravilhoso. Os preços vêm, tem variedade de presente para vocês, ó, camiseta, almofadinha do pescoço, né? Tem de tudo que você imagina que é a sua escolha. Isso aqui também é pinga, moço? É. Para quem bebe uma pinga... E também tem as canecas maravilhosas, os porta-retratos, quadrinhos. Nossa, essa loja tá incrível, viu? Eu gostei mesmo. Está maravilhosa. Então, você passando aqui no Tip, aproveita essas novidades maravilhosas que tem aqui de presente. Eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Cada uma belezura melhor do que outra que você encontra aqui. Para você presentear ou mesmo enfeitar a sua casa, né? Ou até mesmo você perder um pentinho, ó, aqui também tem a sua escolha. Então, fica à vontade, viu? Vem aqui, com certeza, ó, chinelos e até roupinhas para bebê, né? No seu time especial aqui, tudo de bom. Aproveita e vem aqui. Aqui correndo, olha o vermelhinho. Passei aqui numa loja de artesanato, gente. Quanta coisa maravilhosa. Legal, fiquei apaixonada. Nem vai dar tempo em outras, porque já está na hora do meu ônibus, gente. E é um pouquinho longe. Não quero me atrasar, nem sair correndo, que às vezes a gente acaba se perdendo na rodoviária de Recife. E é isso, gente. Vou gravar mesmo um pouco pra vocês, porque olha a loja aqui de caminho. Não vai dar tempo. Tem tanta coisa boa pra gente olhar, bonita, sabe? Lembrancinha, mas cadê dinheiro? Senão levava pra todo mundo. Ai, meu Deus do céu. E é isso, coisa maravilhosa. Almocei ali, muito bom. Comidinha de Recife, né? Pra matar a saudade. Meu ônibus chegando, gente. Eu desci do outro lado. Aí tô aqui correndo, que era desse lado aqui. Olha ali, Recife para Floriano. Sai na hora exata, gente. Gente, agora eu tô partindo para casa, morrendo de saudade da minha casa. Solzinho aqui de Recife. E é isso, vamos nós. Começar tudo de novo, né, gente? Trabalho, rotina, e é isso. Vamos que vamos. E o que Débora tá mostrando aqui para vocês nessa viagem, eu estarei mostrando. Enquanto sozinho. Vou ver até onde, né? E uma viagem maravilhosa, né? Deus conosco e vamos que vamos. Piauí partiu. Partindo aqui de Arco Verde. Dá uma paradinha aqui. Estamos saindo agora. Vamos com essa viagem, que vem Deus. E é nóis. O clima. São 5:10. Estamos saindo daqui. Vamos lá. All my time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last stitch is gone. I hope somewhere your voice promises less and us more. But still my pillow's on the floor. Could say that we are never assured, for things we're dreaming of are always at a
Vocês estão bem, espero que vocês estejam bem, estou bem, cansadinha. Hoje é domingo, eu cheguei ontem sábado, muita canseira, muita correria. Fui limpar a casa, gente, tava aquela bagunça, nem gravei mais na estrada pra vocês, que não deu pra gravar nada. Onde eu parei, gente, tava um rebuliço de gente esperando a política, né, conversando sobre política, Bolsonaro e Lula, tava um rebuliço no mundo, sabe, gente? Aquela coisa, uma gritaria, um povo que até acho que até meio querendo briga. E eu confesso pra vocês, fiquei com medo, nem gravei mais nada, fiquei quietinha, sabe? Não tive nem como gravar pra vocês. Mas tô passando aqui pra vocês, encerrar esse vlog da minha viagem, né? Avisando que cheguei, que tô tudo bem. E que breve vamos ter aí bastante vídeos para vocês, com muita alegria, né, gente? Então, tenha um bom dia abençoado para vocês, cheio de bênçãos e grande vitória. E convido você, não ser inscrito, se inscreva no nosso canal, deixe seu like, compartilhe com os amigos. Te convido a ser feliz. Vamos ser felizes, gente? Vamos!